Você viu? Então clima, né? Vira pra ela. Então clima aí, meu. Quem é que tem? Ah, a Cami tem. Já tá valendo. Emerson Braz novamente na área. Tamo junto com o Claudinho, meu parceiro. Patrulhinho, toda a rapaziada aí. Fabinho, Ratinho, toda a rapaziada aí. Vamos lá. Qual que é o samba? Qual que é o samba aí? Vamos, samba 14, não esqueci. Samba 14, que dia que vai acontecer isso aí? Que dia? Dia 2 do 8, agora estaremos lá. Sexta-feira, Rosas de Ouro, tamo junto. Apresentação. Vem comigo. Rapaziada, nas quadras tudo aí. Vamos filmar então, vai lá. Chora cavar! Um, dois, três. Tudo! A imagem do ser semelhante de Deus. O milagre divino enfim aconteceu. Eternizei grandes momentos, acalentando sentimentos. Sorri, brinca, sonha. E o medo do bicho papão, meus brinquedos na memória. No mundo de imaginação. Semelhante de Deus.